anfitrião deste belíssimo evento aqui no Teatro do Bourbon Country. Ô Márcio, essa noite é uma noite festiva, dia do médico. Vamos ter mais de 1000 pessoas aqui para assistir o cover do Bee Gees aqui no Teatro do Bourbon. Estamos com a lotação do teatro esgotada, são 1.100 pessoas e tivemos problema com lista de espera. Não coube todo mundo. Não coube todo mundo. Um problema bom, mas para nós que gostaríamos de poder trazer todos os nossos cooperados, que são 6.300, vamos ter que, para o ano que vem, rever o local. Prazer revê-lo, cumprimento. Prazer todo meu, Diego, sucesso sempre. Gerson Silva, gerente de marketing da nossa Unimed Porto Alegre. Que noite aqui no Teatro do Bourbon, hein? Prazer te encontrar. Prazer te encontrar, Diego, a ti, aos teus telespectadores. Realmente, um evento, casa cheia, mais um evento da Unimed Porto Alegre, com mais de 1000 convidados, médicos, cooperados, comemorando o Dia do Médico, ocorrido no dia 18 de outubro. E é sempre a gente sempre promove uma atração com o objetivo de criar um entretenimento para que os médicos possam aproveitar, confraternizar. E é um momento especial, um momento de um ano muito positivo para a Unimed Porto Alegre e esperamos que todos possam aproveitar bem esse espetáculo. Cuidar de você, esse é o plano. Eu estou no Bourbon Country em Porto Alegre, onde a Unimed Porto Alegre realiza o seu evento relativo ao Dia do Médico, que na verdade é comemorado dia 18 de outubro, mas a Unimed sempre comemora alguns dias depois. Estamos em 30 de outubro de 2014. Aqui nesta noite, mais de 1.500 pessoas estão presentes, médicos profissionais ligados com a Unimed Porto Alegre, vieram receber esse abraço da operadora que é a número um do país e a número um do Rio Grande do Sul, com 720 mil beneficiados, 6.300 médicos. Daqui a pouco eu vou conversar com o Dr. Márcio Pizzato, presidente da Unimed Porto Alegre. E nesse evento vamos ter, além de algumas entrevistas também, um cover do grupo Bee Gees, para relembrar os velhos tempos das travoltices da vida. É verdade, um evento bonito, tradicional, classudo, que acontece aqui em Porto Alegre e é registrado pelas nossas câmeras, justamente no programa que é patrocinado pela Unimed Porto Alegre. Cuidar de você, este é o plano, mas este é apenas um dos momentos do programa de hoje. Dr. Márcio Pizzato, presidente da Unimed Porto Alegre. Estamos com a lotação plena, ou seja, 1.100 lugares ocupados hoje aqui no nosso teatro. Que maravilha! Agora, há muitos motivos para essa comemoração do Dia do Médico. Primeiro porque a Unimed Porto Alegre é detentora do ranking da operadora de saúde número um do país. A Unimed Porto Alegre, ou eu estou enganado, doutor? Nós somos a maior operadora do sul do país. Exatamente. O sistema Unimed é, em muito, a maior operadora de todo o país. Doutor Pizzato, está na hora de se curtir Bee Gees, que é coisa do nosso tempo, não é? Exatamente, coisa do nosso tempo, mas pelo jeito o tempo de muita gente, tanto é lotação esgotada no teatro com fila de espera. Tem. Mas agora é hora de se curtir Bee Gees, não é? Mas vamos curtir os Bee Gees hoje, fazer uma festa legal. É coisa do nosso tempo, não? É verdade, bom tempo, bom tempo. Continua, continua o nosso tempo. Prazer em te ver. Igualmente, muito obrigado. Thank you.
been